exemplo, ontem teve sessão na Câmara Municipal e durante a sessão de ontem, o vereador Adriano César Rodrigues, o Sargento Rodrigues, ele apresentou uma indicação voltada para a segurança pública, cobrando mais condições de trabalho para o 2º Batalhão da Polícia Militar, para que se melhore o efetivo e também o número de viaturas. Eu conversei com o vereador que falou da indicação. Sim, Ana, amanhã eu vou estar na capital juntamente com o deputado estadual Coronel Davi, que representa muito bem a segurança do nosso estado, e também com o comandante-geral, às 9h30 da manhã, o nosso Coronel Renato, comandante-geral da Polícia Militar do estado. Nós estamos solicitando para que faça com urgência, chama os remanescentes do último concurso de soldado e chame eles para reconvoque eles, né? Convoque, eles já estão aptos, e que monte um polo de formação de soldado aqui no Batalhão 3 Lagoas. Nós precisamos, com urgência, aumentar o efetivo do batalhão para nós trazermos mais segurança para a nossa população, aumentar o policiamento preventivo e ostensivo. Hoje nosso efetivo é muito baixo e a gente sabe que o nosso efetivo faz milagre. É com o efetivo que tem manter a ordem em 3 Lagoas. Então vou estar amanhã com o comandante-geral fazendo essa solicitação para que convoque, né, esses remanescentes do último concurso, como eu disse, e monte um polo de formação com pelo menos 50 alunos soldados aqui em 3 Lagoas. Você acha que seria necessário quantos policiais para atender a demanda do 2º Batalhão? Olha, para o 2º Batalhão deveria trazer 50 policiais, alunos, para ficar em 3 Lagoas. Mas nós sabemos que aqui é a sede tem a sede do CPA e acaba fazendo a distribuição. E aí acaba distribuindo para Paranaíba e para outros batalhões que pertencem ao CPA 2. E aí sempre, quando há o curso de formação em 3 Lagoas, fica muito pouco. Nós precisamos ficar pelo menos 30 desses 50, fique 30 em 3 Lagoas. Então vou tentar trazer o máximo possível, conversar bastante com o comandante-geral, levar a real demanda para ele, juntamente com o deputado estadual Coronel Davi. E também, Ana, amanhã, aproveitar a estadia na capital, eu vou estar com o Coronel C. Barbosa e também vou tratar desse assunto com o Coronel Davi e com o Coronel Renato, a solicitação de novas 6 viaturas, sendo 4 para a Rádio Patrulha e 2 para a Força Tática. As viaturas que estão aqui prestando serviço para a nossa população já estão muito desgastadas, está tendo manutenção constantemente e não está tendo feita a finalidade que devia ser feita, estar na rua fazendo policiamento preventivo e ostensivo. Então, espero que tenha sensibilidade e, com urgência, adquira essas 6 novas viaturas e envie para 3 Lagoas.